squillare macaroni, porpettone, spaghetti, Roma, un giardino rose. Oh, squillare. Meu, este colin é super simples, basta você fazer a respiração intercostal, fazer o contrapoio, baixar a laringe, uma ampliação da orofaringe e elevação velar, usar tuangue oral, tuangue nasal, acionar os zigomáticos e o fechamento das suas pregas vocais deve ser de denso tênue para tênue no segundo passagem. Entendeu? Não? Então me imita. Hoje nós vamos aprender o Flow Phonation, que tem a função de diminuir o estresse das pregas vocais na coaptação, ou seja, no fechamento glótico, na formação do som, onde a gente denomina fonte glótica, porque é a fonte sonora, as nossas pregas vocais. Isso mesmo, você deve dizer pregas vocais, já que é completamente errado falar cordas vocais, já que não se tratam de cordas, mas sim de bordas de músculos revestidos por mucosas que são extremamente sensíveis à ação do ácido gástrico. Por isso você deve evitar o refluxo gastroesofágico, consultando um otorrinolaringologista especializado em voz e um fonoaudiólogo, que é o melhor amigo da sua voz. Vamos lá, agora vamos treinar a pentatônica maior. Uá! Agora menor. Uá! Agora maior. Uá! Agora menor. Uá! Uá! Ok? Agora maior. Uá! Menor. Uá! Maior. Uá! Menor. Uá! Maior. Uá! Menor. Uá! Maior. A sua voz agora é uma cachoeira dourada violeta. O seu peito é uma revoada de pássaros. As suas costas são asas de anjos gigantescas. A sua cabeça é uma coroa cheia de esmeraldas. E as suas pernas, seus pés, são raízes que vão até a profundeza do centro da terra. Agora cante. Cante. Este agudo aqui você tem que pegar ele pianíssimo, ó. Oh, entendeu? Pianíssimo. Ah. Vamos? Sua vez. Bochechinha. Ui, ui. É isso aí, cara. Agora nós vamos fazer o Couple Triple Triple Star Cross Drive através do processo antropoclaustrofostetoscópio psicológico. É isso mesmo. É o seguinte, você vai acionar os comandos, os ajustes e as musculaturas dessa seguinte forma. Uau! Entendeu? Não? Então me imita. Vamos lá. Uau! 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 Machuca? Claro que não. Vai lá, mais uma vez. Uau! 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 É isso aí. É isso aí, Belter. Essa foi a minha brincadeira aqui com tipos estereotipados, né, de professor. Eu fiz uma caricatura. Bom, mas eu acho que eu sou uma mistura de todas essas caricaturas aí como professor, pela influência dos grandes mestres que já passaram pela minha formação, né? Eu já fiz aula com mais de 20 professores. Então, tem um pouquinho de cada um deles em mim, né? E isso me ajuda a ser um professor melhor. Espero que você tenha gostado. Clique em gostei, comenta, compartilha. Eu quero promover uma revolução vocal nesse país. E eu preciso da sua ajuda. Se você não está inscrito no canal, se inscreva agora mesmo e ativa o sininho, porque tem vídeo de segunda a sexta. Um beijo e até mais. Tchau!